Porque a situação é preocupante. É preocupante. Essa água vai se juntar com a água de Brotas e vai descer. Olha aí as árvores aí caindo, arrastando, derrubando árvores. Entendeu? Olha a água, já está aqui, olha. Eu vou sair mais uma vez. Minha gente, é impressionante. Vejam aqui onde a água está vindo. A ponte provavelmente vai ceder. É porque a água sai cavando, cavando. Olha a situação da ponte, minha gente. Olha a situação da ponte. Terrível, terrível essa enchente, terrível. Muitas pessoas, né, o guarda aqui municipal Lourinho está orientando aqui, o amigo Marcos Montenegro também fazendo seus registros. É terrível essa enchente, jamais visto em afogado da Engazeira. Então, pedi a Deus que os moradores, né, os moradores aí da Monoborba, da Rua da Lama, fiquem atentos. Fiquem atentos porque é muita água mesmo, o lixo ali se alojando na ponte, a ponte correndo risco de cair. Vejam só a força da água. Isso aqui é a pista do anel viário aqui da Pitombeira. Vejam a situação. Então compartilha esse vídeo aí, pessoal, agora, compartilha essa live. Olhem a situação, minha gente. Olha isso. Hoje, quarta-feira, 24, 25. Olha ali, ó. Caiu a murada ali, ó. Caiu a murada ali atrás dessa propriedade. Lá por trás caiu mais uma parte da murada. A água já está aumentando aqui. Parabéns a mais uma vez o serviço da Guarda Municipal. Muita gente aqui, muita gente. Muita gente fazendo filme, muita gente preocupada. Situação difícil. Vou afastar mais um pouco, minha gente. Olha a situação, minha gente. É bom desligar, Lourinho, por conta... É. O amigo Lourinho vai desligar a energia aqui do anel viário, dos postes, né? Porque ainda tem a energia, está ligado. Olha lá, derrubando cerca. É, levando tudo, minha gente. Já derrubou o muro ali. Jamais vista essa situação, jamais vista. Compartilhe esse vídeo. Compartilhe esse vídeo para alertar as pessoas, meus amigos. Compartilhe que essa situação... Essa situação de risco, a situação urgente. Entendeu? Amigo Iraildo aqui. Nunca aconteceu isso aqui, né, Iraildo? Nunca, né? Eu também nunca vi. Então, muita gente aqui. O Marcos Montenegro fazendo a filmagem, o registro aqui também. Né? O Betinho, o Genilson. Muita gente aqui. Está o maior perigo. O Iraildo está dizendo. E é verdade. Muita água, minha gente. Se juntando com a água de Brotas. Alertem, alertem o pessoal. Alertem as pessoas aí. Da Henrique Dias, da Manuel Boba, Rua da Lama, bairro São Francisco. E quem tiver, quem morar perto aí do Rio Pajeú. Alerta, pessoal, a situação terrível. Compartilhe esse vídeo, compartilhe para que chegue essas famílias. E avise seus parentes. Situação terrível, minha gente, situação terrível. Muita água, olha a situação, olha a distância que eu já vim, que eu já afastei, a distância que eu já afastei, e a água continua vindo, ó, derrubando árvores. É muita água, minha gente, muita água mesmo. Já passou lixo, muito lixo, passou também... Um freezer ali, ó, um freezer. Ó, vem um freezer ali, o rapaz tá dizendo. Passou também, meus amigos, um tanque de um pipa, que estava na margem do riacho, um baú, né? Não, a freezer, ó. Olha lá, ó. Um freezer lá, minha gente, um freezer. Olha a situação, minha gente. Derrubando as paredes, tudo aqui, olha. Derrubou a parede, outra parede externa aqui. Olha ali, lixo, provavelmente de reciclagem.
provavelmente de reciclagem. Olha, olha, geladeira, olha, geladeira. Olha a geladeira. É terrível a situação aqui, minha gente. Terrível mesmo. Jamais visto uma situação dessa na nossa cidade. Jamais visto. Olha, um reboque lá, olha. Olha, um reboque, né? Carregou um reboque, meu Deus do céu. Tomara que não tenha feito nenhuma vítima. Olha, um reboque com pneu e tudo. A situação terrível. Eu não sei como é que está no bode, a situação do bode, minha gente. Eu não sei. Porque o riacho aqui, ele, terrivelmente, ele já invadiu toda a pista, toda a pista. Olhem a situação. Compartilhem esse vídeo, minha gente. Olha, muito lixo ali. Situação crítica de emergência.